Porquê este objeto? Este posição serve para fazer a recolha de equipamentos elétricos e eletrónicos. Por exemplo, torradeiras, varinhas mágicas, pequenos aspiradores, também recolhemos máquinas de lavar louça, roupa, televisores e computadores, etc. O que é Brigada Verde? É um grupo de alunos que dinamiza várias atividades de sensibilização de boas práticas com o objetivo de melhorar e manter um bom ambiente na escola. Para além disso, monitorizam os gastos, consumos energéticos e de água, bem como o controle dos resíduos produzidos pela escola. Showing off for new things, couldn't take it all, so I gave her chain. She called me top shot, so yeah, I keep a few tings. Champion sound, yeah, I got a few rings, and I'm all the way up. And you can stay up. And if you ask anybody where I live, they point to the hills and say,